Eu sou apaixonado. Minha bolsa tá aí, mó? Mó, minha bolsa? Sou apaixonado por carro, olha só. Tanto carro bonito. Tanto carro bonito. Que ano bonito. Deve ser aquele Peugeot? Aquele ali, bom, recente. Recente, né? O ano especificamente, eu não sei. Cobalt, eu ando muito nesse carro. É? Esse aqui a placa é LR. Todo mundo tira foto, né, gente? Produzido por José Magalhães.